Senhor Jesus, de joelhos, desde o tempo de Salomão, eu imagino o Senhor aqui, agora, sentado nesta poltrona, simples, humilde, porque o Senhor é humilde, o Senhor é simples. Eu quero pedir por esta pessoa que está indefinida, indefinido, não sabe para onde ir, não sabe o que fazer, não sabe com quem contar. A sua vida está literalmente paralisada, paralisada. Não anda. Meu Deus, agora eu vou pedir para colocar em tela cheia a imagem do Templo de Salomão, que representa a tua casa. Eu desafio a você que está indefinido, a você que não sabe o que fazer, aonde ir, com quem contar. Coloque as suas mãos sobre o Templo de Salomão, que representa a casa de oração para todos os povos. Eu desafio a você agora. Aproxime-se do seu televisor, do seu computador, coloque a sua mão, e agora o encosto da indefinição que está amarrando a sua vida, eu te repreendo, encosto, em o nome do Senhor Jesus. Solta, solta, solta a mente, solta o coração, solta o corpo deste homem, desta mulher, agora. Perdeu, perdeu o encosto. Você perdeu a alma dela, você perdeu o corpo dele, você perdeu a vida dela agora, em o nome do Senhor Jesus. Diga comigo, meu amigo, minha amiga, agora, todo espírito de indefinição, diga, saia, em o nome do Senhor Jesus. Retire as suas mãos, respire profundo, olhe para o Templo de Salomão. Você que me escuta pela rádio, imagine-se agora dentro do Templo de Salomão, sendo cheio do Espírito Santo. Meu Deus, o Senhor encheu o templo da tua glória. Então encha o corpo, a mente deste jovem, desta senhora, do teu Espírito. Neste domingo, ao pôr do sol, aqui no Templo de Salomão, determine, amigo, amiga, eu serei cheio do teu Espírito. E serei uma pessoa definida, definido no que quero, no que tenho que fazer, nas minhas decisões. Haverá uma firmeza, uma confiança, porque o homem faz planos, mas a resposta certa vem do Senhor. Então, meu Deus, dá agora o dom, a fé da definição a todos que oram comigo. Que nesta fogueira santa no Templo de Salomão, os que já são batizados com o Espírito Santo, vejam o cumprimento da promessa, seja no casamento, seja na saúde, seja na família, seja na vida profissional. Eu apresento a ti este copo com água como um ponto de contato. Levante o copo com água, por favor, mais alto que você puder, pois como símbolo do Espírito Santo, eu o declaro consagrado. Beba e receba a resposta, a sua oração, a minha oração, a nossa oração. Obrigado, Senhor Espírito Santo, pelo livramento que acaba de chegar no hospital, acaba de chegar o livramento em casa, no trabalho, acaba de chegar o livramento no presídio, nesta empresa, onde quer que esteja esta pessoa que está dirigindo, que quase sofreu um acidente, causou um acidente, o Senhor o livrou e vai continuar livrando, para que seja cheio do teu Espírito. Obrigado, Senhor Jesus, por esta fogueira santa, em prol do mais importante. Como disse Abraão, que me darás, ó Deus, se não tenho um filho, e aqueles que se consideram filhos do Altíssimo, aqueles que creem no Deus vivo, também fazem a mesma pergunta: que me darás, ó Deus, se eu não tenho o teu Espírito? O mais importante é o Espírito Santo. Então receba, meu amigo, o Espírito Santo agora. Você que está nesta fogueira santa, receba agora o Espírito de Deus. Ele está aí, fale com Ele, não fique ouvindo a minha oração. Declare a sua confiança. Você que já fez um pacto com o Altíssimo, diga para Ele: meu Deus, quando eu subir o Teu altar,
no dia da aliança, domingo dia 13, que o teu Espírito se apodere de mim, possua o meu corpo, a minha mente, o meu coração e todo o meu ser. E você que concorda com esta oração, diga amém e graças a Deus. Ele ouviu e respondeu a nossa oração. Olhe em sua volta. Nem sempre as pessoas odiaram tanto umas às outras. O século XX foi o que houve mais conflitos de guerra. Quantas gerações vivenciaram uma pandemia como esta? Quando se viu tamanhas fúrias da natureza desordenada? Tudo o que vem acontecendo valida o que a Bíblia já diz há milhares de anos. O mundo está com prazo de validade. Mas o que acontecerá nessa terra, desde agora até que ela acabe? E qual a primeira revelação descrita em Apocalipse e o que ela significa? Vamos descobrir ao desvendar este livro considerado por muitos como misterioso. Domingo, ao cair da tarde. O estudo do Apocalipse. Você receberá orientações práticas à luz da Palavra de Deus que irão fortalecer a sua fé, renovar as suas forças e levá-lo ao verdadeiro encontro com Deus. Domingo, às 18 horas, no Templo de Salomão, Avenida Celso Garcia, 605 Brás, e em todas as igrejas Universal do Reino de Deus. Chegue cedo e traga sua Bíblia. O livro do Apocalipse é dirigido às 7 igrejas. Como o número 7 na Bíblia simboliza a perfeição e a totalidade, cremos que essas 7 igrejas representam a igreja do Senhor Jesus Cristo, como um todo. E você e eu fazemos parte de uma dessas 7 igrejas. O Bispo Macedo vai estar conosco neste domingo às 18 horas, aqui no Templo de Salomão, ao pôr do sol. Dando continuidade ao estudo do livro do Apocalipse, traga a sua Bíblia, porque nós sabemos que Jesus não é uma instituição religiosa. Ele é o Salvador e a sua igreja, ela é feita dos salvos, que vivem a verdadeira fé e seguem a palavra de Deus com sinceridade, independentemente da denominação que frequentam. Por isso, você é o nosso convidado todo especial. Chegue cedo. Avenida Celso Garcia, 605, no Brás, é o endereço do Templo de Salomão, que tem as portas abertas ao público. Deus começará a partir dele, quando você